uma reunião de mais de 4 horas com mais de 50 prefeitos dos sertões de Pernambuco, explicando a verdadeira situação do Estado. Você ouviu, Ângelo, sobre isso. Explicando os desafios de um governo, quando assumir, que pegou uma Compesa totalmente desequilibrada economicamente, devendo 500 milhões de reais somente para esse ano. Um monte de ordem de serviço assinada, de edital lançado, de discurso feito, sem dinheiro para completar a obra. E é esse desafio que nós estamos enfrentando agora. Não é simples, mas foi para isso que eu fui eleita. Somente nos dois primeiros meses deste ano, a gente economizou mais de 220 milhões de reais, diminuindo o gasto com diária, o gasto com gasolina, o gasto com aluguel de carro. Fazer. Estamos organizando o Estado, pedimos empréstimo, um pedido para a Assembleia Legislativa para nos autorizar a contrair empréstimo da ordem de 3 bilhões e meio de reais, que serão fundamentalmente utilizados para a gente fazer estrada, para fazer água, para investir na saúde, para investir na segurança. Essa é a demanda urgente da nossa gente. Se a gente for conversar com cada um aqui, a gente sabe exatamente do sentimento de vocês. Do programa do leite, e a gente teve uma reunião anteontem, tivemos com o conselheiro, 5 auditores, grande parte do time do nosso governo, tentando destravar esse nó para poder pagar a quem verdadeiramente entregou o leite na ponta para a população. Esse sim, e a gente quer fortalecer a cadeia produtiva do leite. Nós estamos redesenhando o programa do leite para que esse fluxo de pagamento possa chegar de verdade na mão de quem está produzindo. Só peço um bocadinho mais de paciência, esse problema não foi gerado por nós, mas cabe a mim resolver. Eu não estou aqui para reclamar de nada. Que Deus nos abençoe nessa caminhada, um beijo no coração de todos, e que a gente possa continuar firme, levando alegria e mais esperança para o povo de Pernambuco. Muito obrigada.